Callum, and this video is going to be very different because today I'm going to do something really crazy. This is a live video, and yeah, because of that, I'm not going to add subtitles to the video, so because of that, I'm going to have to speak Portuguese with you. Então tá, vou ter que falar português porque esse vídeo não vai poder ter edição, porque ele tá sendo ao vivo. Então, vou compartilhar minha tela com vocês. Não sei se você tá compartilhando, acho que já tá compartilhando. E eu vou ensinar pra vocês, basicamente, todo o esqueleto do inglês. Então, se você for iniciante do inglês, tudo bem, você pode assistir essa aula. Se você for intermediário, se você for avançado, não importa. Porque eu vou falar de coisas bem simples mesmo, bem iniciantes, né? Tipo, simple present. Mas eu vou falar coisas avançadas também, tipo, past perfect continuous, future perfect continuous, terceira condicional, coisas bem avançadas também. Então, eu quero que você veja esse vídeo como se fosse um tipo de referência. Então, qualquer momento da sua vida que você pense, caramba, como é que funciona o present perfect? Você volta para esse vídeo e coloca no lugar que eu expliquei o present perfect. Ah, como é que funciona para falar do futuro em inglês? Você volta nesse vídeo e assiste. Eu sei que não dá para aprender de fato vendo um vídeo, uma aula. Mas eu quero fazer uma explicação em geral para você saber. Tá bom, aquele vídeo tem isso. No momento que você tem uma dúvida em inglês, você vai pensar, onde é que eu vou procurar uma explicação disso? Aí você vai lembrar, naquele vídeo tem isso. Então eu quero que esse vídeo fique como referência, um vídeo que tenha praticamente de tudo. Sim, é um vídeo de gramática, então é isso, um vídeo de gramática. Se você não gosta de gramática, I'm sorry, but it's really necessary to study grammar. Yeah, e eu não vou poder falar inglês porque como eu tô falando, não vai ter edição, né? Tá ao vivo aqui, então eu não vou poder colocar legenda, então eu vou falar em português para que todos possam ser tocados com esse vídeo, sabe? Então vamos lá, vou explicar isso aqui pra vocês hoje, ó, minha ideia, né? Mas pode ser que eu explique mais coisas, porque eu vou me empolgando, sabe? Eu não tenho um script, não vou seguir script, eu tenho aqui os tópicos e eu quero abordar todos. Pode ser rapidão, pode ser devagar, acho que vai demorar um pouquinho, mas não sei, vamos ver. Vamos sentindo. let's feel it. So, do you know all the verb tenses in English? Na verdade, só existem três tempos, presente, passado e futuro, né? Mas, dentro desses três tempos, existem vários aspectos. Então, dentro do presente, você tem present simple ou simple present, né? Depende da pessoa, do livro. Mas, a gente tem o present simple dentro do presente. A gente tem present simple, present continuous, present perfect continuous. Então, são quatro aspectos dentro do presente. No passado, a gente tem... Tô gravando, deixa eu ver se tô gravando minha tela aqui. Tá, tô sim. Tô compartilhando minha tela. No passado a gente tem quatro aspectos também, que é o past simple, past continuous, past perfect continuous e só. Então são quatro aspectos dentro do passado. E no futuro a gente tem future simple, future continuous, future perfect continuous. Tá? Então são três tempos, né? Presente, passado e futuro, e tem 12 aspectos, vamos dizer assim. São 12 tempos verbais, é isso que geralmente as pessoas dizem, né? Em português tem muito mais, né? Então a gente costuma brincar que o inglês é bem mais fácil que o português, mas na verdade não é brincadeira, é verdade mesmo. English is much easier than Portuguese, yeah. Alright, so... aqui, vou falar português, né? Além disso, eu quero falar sobre como a gente forma que as perguntas em inglês, né? A estrutura do inglês em geral, vamos lá, vou colocar aqui tipo Structure of English. Structure. Jesus Christ. Of English. Tá, uma coisa legal. Se você estiver no grupo, né, do WhatsApp que se inscreveu para participar dessa nossa aula, depois que acabar a aula eu vou mandar esse arquivo que eu tô fazendo agora. Então é um arquivo que eu estou construindo agora. Né, não tem script, como eu disse. Eu tô construindo esse arquivo aqui agora e no final eu mando pra vocês, né? Porque vocês vão ter o arquivo em si, vocês podem editar, pode fazer o que vocês quiserem. Sorry, yeah, I'm a little bit sick today, yeah. I think it's because I drank too much vodka last night, it's terrible, I have a hangover. Anyway, fala português. Tem que me concentrar pra falar português. E também quero ensinar o primeiro condicional, o segundo e o terceiro condicional, que aí mistura várias coisas. Mistura o presente com o futuro, o past perfect com o present perfect, enfim, vamos lá. Vamos começar do começo, né? Aqui eu coloquei de novo os aspectos, né? E coloquei mais ou menos a descrição de cada um deles, sabe? Palavra-chave.
Não bem descrição, mas as palavras-chave que representam aquele tempo verbal. Então, por exemplo, aqui, ó, present simple. As palavras-chave que representam o present simple é facts and habits. Porque a gente expressa fatos e hábitos rotineiros, né? Rotinas. A gente fala sobre rotinas e fatos usando o present simple. E eu vou dar exemplos para vocês. Tá, vamos começar pelo present simple e vamos indo de um por um. Como eu disse, eu não tenho script, eu vou só aqui meio que improvisando, explicando na minha cabeça, né? Então, facts. Então, se eu falar um fato sobre mim, por exemplo, eu vou usar o present simple. Por exemplo, I am handsome. I am handsome. Significa eu sou bonito. É um fato, todo mundo sabe disso. Todo mundo sabe que eu sou bonito. Por exemplo, é um fato, todo mundo tá vendo, é só você olhar pra mim, né? Então, é um fato. Então, eu utilizo o present simple to express facts and habits. Ok, vamos lá. Um hábito que eu tenho, uma rotina que eu tenho, né? I dance naked in the shower every night. Então, eu danço pelado. Eu tenho que levar isso a sério, né? Eu danço pelado no chuveiro toda noite. Esse é o problema de fazer um vídeo desse sem script, que eu começo a falar muita besteira. E geralmente, quando eu gravo vídeos, eu falo muita besteira, mas eu vou cortando, sabe? Porque eu penso, eu não vou lançar um vídeo assim. Mas nesse caso eu não posso, então eu tenho que me controlar. Tá, fala uma coisa mais normal, vai. Uma rotina que eu tenho, um hábito, né? Tá bom. I work from Monday to Friday. I work from Monday to Friday. Eu trabalho de segunda a sexta. Então, minha rotina. Quando você fala sobre rotinas ou quando você quer falar sobre fatos, você vai usar o present simple. Então você vai usar os verbos no presente. E aí a gente tem que pensar como é que a gente conjuga os verbos no presente. Eu vou explicar isso para você também. Na afirmativa, na affirmative, in the affirmative, como é que funciona? Eu vou usar um verbo qualquer aqui como exemplo e você pensa, ah, esse exemplo serve para outros verbos, para a maioria dos verbos, né? Por exemplo, vamos usar um verbo bem simples aqui, play. O verbo play. Play, ele pode significar jogar ou brincar. Como verbo, né? Porque, bom, enfim. Porque se fosse um substantivo, significaria peça de teatro. Por exemplo, eu vou para uma peça de teatro amanhã. I'm gonna go to a play tomorrow. I'm gonna go to a play. Play, nesse sentido, é peça. Mas não nesse caso aqui. Vamos pensar neles no play como verbo mesmo. Então, jogar ou brincar, né? Então, se eu falar assim, eu jogo, vai, I play. Por exemplo, I play football. Chelsea, look at this. I play football every day. Tá bom. É um fato e uma rotina. I play. Mas se eu falar assim, você joga, you play. Você joga, you play. Se for ela joga, she plays. Opa. Plays, yeah, she plays, ela joga. Se for ele joga, he plays. Então é o seguinte, ó, se você falar de uma outra pessoa no singular, tipo ele ou ela, você vai ter que colocar o S nos verbos. Basicamente isso. Se não, não. Se eu falar, por exemplo, vai, it plays também, né? Porque o it, ele significa ele ou ela. É quando você não sabe o gênero. Pode ser um animal, ou pode ser um objeto mesmo. A mesa é azul. Ela é azul. Ela, nesse caso, não é um homem nem uma mulher. É ela. É um objeto. Então é it's blue. The table is blue. It's blue. Mas se for um homem, é he, se for uma mulher, é she, né? She, ela, he, ele. Quando a gente fala ele ou ela, ele joga, he plays, você tem que colocar esse S. Isso serve para os outros verbos também, tá? O play aqui é só um exemplo. Mas se eu falar assim, nós jogamos, eu vou falar we play de novo. Ele volta para o normal, não tem o S. Vocês jogam, you play. Eles ou elas jogam, they play. They. É eles ou elas, tá? Então, isso aqui é afirmativa. E a gente pode usar esse mesmo exemplo para qualquer outro verbo. Fala um verbo qualquer aí para mim. Visit. Ah, tá bom. Vamos lá, só para dar um exemplo. Visit significa visitar. Lógico que existem exceções e tal. Mas eu não quero falar de exceções, de outras regrinhas dentro da regra, porque não é o objetivo deste vídeo. Eu só quero dar uma explicação geral sobre tudo.
Então, se eu for falar de exceções, eu vou ter que. Esse vídeo vai demorar, na verdade, 3 anos e meio, né? Seria um curso mesmo. Mas eu quero só que vocês batam o olho. Ah, Simple Present é isso. Sabe? Ah, Simple Past é isso. Sabe? Future Perfect é isso. Então você vai saber a regra para que serve para cada tempo verbal. Mas existem sim muitas exceções, muitas coisinhas que eu tenho que explicar, diferenças em conjugações. Mas em geral é isso, tá? Então visit é visitar. Se eu falar eu visito, fica I visit. Se for falar você visita, you visit. Não tem diferente, não tem diferença. É, em português tem muitas diferenças, né? Eu visito, tu visitas, ele visita, nós visitamos, visitais, visitaram, visitam, né? Então tem, para cada pessoa é conjugado diferente. Em inglês não. Em inglês é a mesma forma, só muda para ele ou para ela, que você coloca o S. Muito fácil. Então vai, ela visita, she visits. Eu tenho que colocar o S por quê? Porque ela, she visits, não é plural, tá? Esse S não é plural. Visits. Se eu colocasse o nome de alguém, por exemplo, Roberta, Roberta. Roberta visita. Roberta é uma mulher. Então, eu vou ter que colocar o S. Então vai ficar Roberta visits. É uma frase inteira. Roberta visits her boyfriend every Sunday. Ok. Roberta visits her boyfriend every Sunday. Vamos praticar a pronúncia. Repita. Repeat after me. Repete depois de mim. Roberta visits her boyfriend every Sunday. Roberta visits her boyfriend every Sunday. Yeah. She's a good girlfriend. She's my ex-girlfriend. I'll never forget about her. Ok, não, vou falar português agora, vamos lá. E se fosse Júlio, vai. Júlio visita. So, Júlio visits. Eu tenho que colocar o S porque Júlio é ele. Se eu falar de uma outra pessoa no singular, eu vou ter que colocar o S. Vocês já entenderam. Se fosse eles visitam, não muda. Fica they visit. E essa regra funciona para todos os verbos. Existem exceções, existem pequenas regras dentro da regra. Mas não vamos falar sobre isso agora. A gente pode falar sobre as exceções das coisas mais minuciosas dentro do nosso grupo do WhatsApp depois, tá? Durante a semana, vocês podem me perguntar, eu vou mandar mais exercícios durante a semana. Falando nisso, quem estiver nos nossos grupos, né? Porque eu tenho alguns grupos no WhatsApp, eu tenho um plano de continuar enviando material gratuito durante o ano inteiro, tá? Então simplesmente permaneçam no grupo. Eu antigamente, desde 2016, eu sempre coloquei. É material gratuito assim, aberto na internet. Tipo, eu coloquei o vídeo no YouTube, mandava. Qualquer um podia baixar. Mas a partir de agora eu vou mandar só dentro dos meus grupos, tá? Então se você quiser continuar recebendo material gratuito para sempre. Porque eu gosto de fazer isso, sabe? Eu gosto de produzir material gratuito. Apenas permaneça nos grupos, né? Não saia. E é isso. Vamos continuando aqui, tá? Tá bom, essa é a afirmativa. Se for negativa. A negative. O que vai acontecer? É, por exemplo, eu vou usar o play, tá? Para tudo agora. Então, eu não jogo, fica I don't play. I don't play. Se fosse você não joga, you don't play. Se fosse ela não joga, she doesn't play or plays. O que vocês acham? Um minuto, não, vou te falar já. Play. Por quê? Porque na negativa. Você não coloca S em nenhum dos verbos. Você não conjuga verbos na negativa. Porque você já colocou diferente aqui o doesn't. O que muda é o auxiliar. Então, para ele ou para ela, para he, she, it, você vai colocar o doesn't e não o don't. Então, por exemplo, she doesn't play, he doesn't play. E por aí vai. Mas se fosse nós não jogamos, fica we don't play. Tá? Então é don't para todo mundo, menos para he, she, it. Tá? Então isso é o afirmativo e o negativo. Isso serve para os outros verbos também. Então, por exemplo, eu quero falar o seguinte, ó. Eu. Vamos pensar uma coisa diferente aqui. Eu como. Eu como uma maçã por dia. Tá? I eat an apple a day. I eat an apple a day. Podia ser every day, podia ser todo dia, né? Mas eu quis falar, eu como uma maçã por dia. I eat an apple a day.
Se eu falar assim, ela come uma maçã por dia, vai ficar o quê? She eats an apple a day. She eats an apple a day. Eu coloquei o S porque é ela. Podia ser nome de pessoas? Podia. Ana. Ana eats an apple a day. Tá, não preciso colocar she, mas eu tô falando que é ela, né? Então, Ana eats an apple a day. Peter. Peter eats 5 bananas every morning. Peter eats 5 bananas every morning. Yeah. It's a nice diet. I do that too. So Peter eats 5 bananas every morning. Então, Peter come 5 bananas toda manhã. Ok, vamos lá. Eu coloquei o S porque Peter é ele. Peter and Anna. Vocês acham, eu quero falar assim, ó. Peter e Anna moram juntos. Vocês acham que é live ou vocês acham que é lives? Tempo. Não, mentira, eu vou falar pra vocês. É live, não é lives. Ai, mas Roger, tem. A Anna é ela. E o Peter é ele. Então tem que colocar o S. Não, porque a partir do momento que eu falei Peter and Anna, já viraram duas pessoas. Então, na verdade, são eles. E eles é como a gente viu aqui, ó. Quando a gente usou they, não tem o S. Não tem o S. É, então vai ter que ficar Peter and Anna live in Brazil. É um fato. Então, isso aqui é um fact. Peter and Anna live in Brazil. Isso aqui, ó. Peter eats 5 bananas every morning. É um hábito. Então, é uma rotina. É um habit. Então, o simple present, present simple, representa fatos e rotinas. Ah, sim, eu posso usar o simple present para outras coisas? Posso. Mas eu não vou falar de exceções, não vou falar de regra dentro da regra hoje. A gente pode, dentro do nosso grupo, a gente pode falar sobre essas coisinhas mais detalhadas, tá? Ou façam um curso comigo. Tá, mas não vou usar esse vídeo para fazer propaganda de curso, não. Realmente é um vídeo gratuito para vocês, um presente para vocês. Mas se quiserem fazer curso comigo, entrem em contato. Vamos lá, continuando. Para fazer perguntas em inglês, no simple present, a gente vai ter que usar o do ou does no começo da pergunta. Tá? Não vou falar de verbo to be agora. Depois a gente fala sobre verbo to be, tá? Então a gente vai usar o do para I, you, we, you e they. E vai usar o do, does, vai usar o does para he, she e o it. Então, se perguntar assim, você gosta de pamonha? Não. Você gosta de chocolate? Então, eu vou perguntar. Eu tenho que colocar esse do na frente. Do you like chocolate? Do you like chocolate? Do you like chocolate? Repete. Do you like chocolate? É, não é chocolate, tá? É chocolate. Chocolate. Do you like chocolate? Só uma coisa interessante de pronúncia, né? Geralmente nativos não falam assim, do you, do you. Geralmente fica tipo, do you like chocolate? Do you like chocolate? Yeah, uma coisa mais, connected. Do you like chocolate? Oh yeah, I do. Okay, anyway, então, pra pergunta você coloca do you. Agora você fala assim, ah, ela gosta de chocolate? Eu vou ter que colocar o does na frente. Does she like ou does she likes? O que vocês acham? É like, porque a gente só conjuga o verbo colocando S na afirmativa, para he, she, it. Em perguntas a gente não coloca S nos verbos, em negativas a gente não coloca S nos verbos. É legal que vocês anotem essas minhas falas, sabe? Então pega um caderno, devia ter falado isso no começo, né? Pega um caderno e vai anotando tudo que eu tô falando. Às vezes eu falo. E é lógico, esse vídeo vai ficar disponível para vocês provavelmente. Vou deixar um mêsinho aí, esse vídeo disponível para quem tiver no grupo. Então vocês podem revisitar, ver esse vídeo de novo depois e tal. Recomendo que vocês vejam logo, tá? Porque eu vou tirar depois de um tempo. Acho que eu vou deixar um mêsinho aí pra vocês terem tempo de anotar tudo certinho e tal. Mas é basicamente isso. E continue no grupo, que eu vou continuar mandando coisas gratuitas durante o ano, né? Ó, does she like chocolate? Chocolate. E nisso a gente terminou a explicação do Simple Present, da maneira mais fácil possível. Tá, isso tudo aqui foi o Present Simple. Eu falei Simple Present porque
Muita gente fala simple present, muita gente fala present simple. Os dois estão corretos, então. Both are correct. So this was the explanation for the present simple affirmative, negative, and interrogative. I forgot to put it here. Let's put it here. Let's put here questions, you know, just to keep it simple. Okay, so I'm gonna close it here, because I'm gonna send you this file in the group, so I need to be a little bit organized. Deixa eu falar português, né? Tá, o próximo, próxima vítima, quem é? Agora aqui vai ser o present continuous. Present continuous. A palavra-chave para present continuous é actions now. Ações agora. Ações que estão em progresso agora. Ações que estão acontecendo agora. Então, sendo nosso famoso em português, eu estou andando, eu estou estudando, comendo, rindo, sabe, esse ando, indo, é isso, o que você está fazendo. E esse ando, esse ando, indo, endo, em inglês vai ser o ing, tá? Então, por exemplo, comer é eat. Comer, né? Na verdade é to eat, mas tá bom, vai. Comendo, pra falar comendo, eu vou ter que colocar o ing. Eating. É, o eat tá na base form aqui. Anyway, eat é comer e eating é comendo. Nem sempre, tá? Mas nesse caso aqui é assim. E a gente vai ter que usar o ing pro present continuous. Então vai ficar assim. Eu estou comendo, eu vou ter que falar eu estou, que é I am. Eu estou. Então, para o present continuous, a gente vai ter que usar eu estou, ela está, nós estamos. Então, eu vou colocar aqui todos eles. Ó. Eu estou é I am. Você está é you are. Oh, é o famoso verbo to be. Então, a gente vai ter que usar o verbo to be. Você está. She is, ela está. He is, ele está. It is. Ele ou ela está. Ele ou ela, né? A gente não sabe se é ele ou ela. Por isso a gente usa o it. Nós estamos, we are. Vocês estão, you are. Eles ou elas estão, they are. A gente pode usar o verbo to be de outras maneiras que a gente vai ver depois, tá? Calma. Calma. Mas pro present continuous é isso. Significa estou ou está. E depois disso, a gente tem que usar os verbos com ing, que é isso aqui, ó. Comendo. Eu estou comendo. Então fica I am eating. I am eating. Se for, por exemplo, você está estudando, fica you are studying. Então, basicamente isso. Tem que falar eu estou, ela está, ela está. Ela está, she is, she's working. Significa ela está trabalhando, ela está trabalhando. Ela está trabalhando. She's working. Ok? Basicamente isso. Para ficar negativo, é só a gente pegar tudo isso aqui, ó. É colocar o not. Por exemplo, I am not, I'm not, I don't know, cooking, I'm not cooking now. Então, cook é cozinhar, então cooking é cozinhando, eu não estou cozinhando, I am not cooking. Então, ela não está lendo, ler é read, tá? Então fica she isn't, ou she is not, pode ser, reading. Ela não está lendo. E por aí vai, então, o am vira am not. O is vira isn't. You are vira aren't. Basicamente isso. E se eu for fazer, por exemplo, se eu falar assim, você não está assistindo televisão. Então você fica assim, you aren't watching TV. You aren't watching TV. You aren't watching TV. Basicamente isso. E se eu for perguntar assim, ah, você está assistindo TV? Basicamente, eu só tenho que inverter. Por exemplo, you are studying, né?
Vamos usar o mesmo exemplo. You are studying afirmativa. Então, você está estudando. Se fosse assim, você não está estudando, fica you aren't studying. You aren't studying. Então, fica você não. Oh my God. Você não está estudando. Se fosse uma pergunta, é só inverter a afirmativa. Fica are you studying? Are you studying? Vira a pergunta? Copiei, né? Simplesmente. Oh my God! Deixa eu colocar aqui. É assim, ó. Você está estudando? Basicamente isso. Essa é a estrutura do present continuous. Ações agora. Dá para usar o present continuous em outras situações também, que não seja só ações agora. Mas, como eu te falei, não vou falar de detalhes. Essa é a ideia geral do Present Continuous e a gente fala de detalhes no nosso grupo secreto, tá? Okay. Não dá tempo de colocar efeitos especiais, aquele barulhinho de... Não dá, porque, né? Vamos lá, próximo, porque time is money. Time is money and I need money now. Yes, I need a lot of money now. Anyway, I'm doing it for free for you because I'm a good person. I'm an angel. Some people call me angel, you know, because I am. Okay, let's keep studying here together. Agora vamos ver o present perfect. Oh my God, this is so complicated. Eu acho que é melhor antes de ver o present perfect. Eu vou guardar isso para depois, porque é legal que a gente veja o simple past primeiro. Vamos pular esse present perfect agora, que vai ficar mais fácil de entender. Vai ficar mais fácil de entender o present perfect depois que a gente vê o simple past. Eu até vou pular diretamente pro past simple agora. Vou copiar aqui, ó. E vamos falar sobre o past simple. Tá, depois a gente vê o present perfect. É o próximo. O past simple é bem simples. Imagina o efeito de risada, né? É bem simples porque... Deixa eu ver se estou gravando ainda. Estou gravando. Tô compartilhando a tela, tá legal. Assim, a gente fala sobre o passado, obviamente, né? Mas é passado que já completou, já acabou. Tá, depois você vai entender isso quando for explicar o present perfect. Basicamente é o passado. Então, por exemplo, geralmente, os passados, eles terminam com ED. Então, por exemplo, eu jogo, I play. Lembra? Eu falei pra vocês? I play, eu jogo. Eu brinco, eu jogo. Se eu quiser transformar esse verbo no passado, eu tenho que colocar o ED. Então, eu joguei, fica I played. E não é I played, não. Tem um somzinho de I played, I played, I played, I played, I played. I played video game yesterday, I played a nice game yesterday, I played a nice game yesterday. I played a nice game yesterday. Tá bom, vai. Vamos repetir. Repeat. I played a nice game yesterday. Então, eu joguei um jogo legal ontem. Mas o mais interessante aqui, que eu quero dizer pra vocês, é que quando eu quis transformar o play no passado, eu coloquei o ED. Isso funciona na maioria dos verbos, se você pensar bem. Vai, assistir TV, como eu falei. I watch TV every day. Eu assisto TV todos os dias. É mentira, tá? Eu não faço isso não, mas é um exemplo. Se eu falar assim, aí eu assisti televisão ontem. O que eu faço? Coloco o ED. I watched TV yesterday. I watched TV yesterday. Tá? Fácil, você vai falar, fácil, é só colocar ED nos verbos, mas porque não é só isso não, gente. Tem uns verbos que são chamados verbos irregulares. Tá? Eu fiz vários vídeos explicando como é que você memoriza os verbos irregulares. Tem uma lista longa de verbos irregulares. É, se você for ver a lista, tem muitos, muitos verbos, 300 verbos. Aí você pensa, como é que eu vou memorizar? Por exemplo, vai, a gente falou do que comer é eat, né? Então, eat, vai, eu como, I eat. Meet every weekend. Tá, eu como carne todo final de semana. I eat meat every weekend. Tá. Então, eat é como nesse caso, porque é presente, I eat. Mas se eu falar assim, eu comi uma maçã, eu tô sem criatividade, né? Eu comi um croissant ontem. Então, fica... O passado de eat não é... Não coloco o ED. É, não, gente, muda completamente, fica ate, ate. Então vai, eu comi, ficou I ate a croissant last night. I ate a croissant last night.
Comi um croissant noite passada. Então tá, você vai ter que memorizar os verbos no passado. Jesus Christ, hard to speak Portuguese sometimes. Tem uma técnica que eu sempre ensino para os meus alunos, que é como memorizar os verbos no passado. E é muito simples. Mas eu não sei se eu explico isso aqui agora, porque vai demorar bastante tempo. Mas existe uma técnica que você memoriza mais de 300 verbos de uma maneira muito fácil, muito rápida. É um método secreto, sabe? Foi o seguinte, ó, no grupo, me pergunta, me chama. Porque só quem tiver interessado mesmo vai saber, tá? Se você for realmente interessado, vai lá e me pergunta lá no grupo lá, que no nosso grupo. Ou no privado mesmo, pergunta. Ah, como é que eu faço para memorizar todos os verbos no passado? E aí eu vou te explicar um jeito que é tipo mágica. Você vai aprender, no mesmo dia você vai saber os verbos no passado irregulares. Porque senão você vai ter que memorizar cada um deles, sabe? Tipo, passado de take. Opa. Passado de take é took, sabe? Passado de drive é drove. É muito diferente, sabe? Passado de go é went. Então tá. É, só pra quem estiver no grupo, me pergunta. E só pra quem me perguntar, eu vou responder. Como é que é a técnica de você saber, você memorizar todos os verbos no passado, assim, rapidão? Tem uma técnica muito fácil, muito rápida. Eu vou explicar bem rápido pra você e você vai falar, what? É só isso? Eu falo, é só isso. É muito fácil. Mas enfim, tem uns 300 verbos que você vai ter que memorizar no passado. Mas que não se preocupa com isso não, tá? Basicamente isso. O bom disso é que, por exemplo, vai. Usando o passado go went, né? Go é ir, né? Vamos colocar uma frase no presente, né? I go to school, I don't know, every day. I go to school every day. Tá bom, eu vou pra escola todos os dias. Se eu falar assim, eu fui pra escola ontem, vira went. I went to school yesterday. Tá, yesterday. Eu fui pra escola ontem. Tá bom, é fácil, né? Mas, e o que que é fácil? Porque em português, por exemplo, eu fui em português a gente muda pra cada pessoa. Então, eu fui, tu foste. Eu nem sei se é tu foste ou tu fostes. Não sei. Eu fui, tu foste. Ela foi. Então, fui, foste, foi, fomos, foram. Sabe? Pra cada pessoa, eu, tu, ele, nós, vós, eles, pra cada pessoa muda o verbo completamente. Em inglês, não. No passado não tem aquela coisa de colocar o S pra he, she, it. Não, não tem. Ah, tem S no cabelo. Whatever. Você vai só colocar a mesma coisa pra todo mundo. Então, eu fui, I went. Ela foi, she went. Eles foram, they went. Opa. Nós fomos, we went. Não tem diferença pra ninguém. É fácil. Só que é aquela coisa, quando for negativo. Ok, quando for negativo ou pergunta, o que acontece? A gente não conjuga os verbos. Então vamos lá, vamos pensar na negativa desse I went, né? I went to school yesterday. Eu fui pra escola ontem. Se eu falar assim, eu não fui pra escola ontem, o não pro passado é I didn't. Então anota isso aí no seu caderninho. I didn't. Go. Então eu não coloco went. Só de estar no passado eu não posso mais conjugar verbo. Então eu só vou conjugar mesmo, mudar o auxiliar. Eu vou colocar um auxiliar, que é o didn't, que é o não. I didn't go to school yesterday. Eu não fui para a escola ontem. I didn't go to school yesterday. Ok. Então, eu não fui pra escola ontem. Didn't go to school yesterday. É a mesma coisa pra todo mundo. Não tem diferença de he, she, it. Não, aquela diferença é só no presente. No passado não tem diferença. Então, I didn't go to school yesterday. She didn't go to school yesterday. Vamos um verbo diferente, vai. Vou colocar assim. Ela tomou banho ontem. Tomar é take. Então, vamos falar no presente e no passado só pra vocês verem a diferença. She takes, eu tenho que colocar o S porque é she. She takes a shower every month. Ela toma banho todo mês. Tá, se eu falar assim, ela tomou banho semana passada. Então fica she, como vocês viram aqui em cima, o passado de take é took. She took a shower
Last week. She took a shower last week. Tá. She took a shower last week. Se eu falar assim, ela não tomou banho ontem, fica she didn't take ou took? Took. Porque a gente não conjuga os verbos em si no passado, nem nas perguntas. She didn't take. É, fica take, tá? Não, porque a gente não conjuga. She didn't take a shower yesterday. She didn't take a shower yesterday. Ela não tomou banho ontem. Tá, e pergunta. Pergunta é só colocar o did na frente. Pronto. Então, você foi pro parque ontem? Did you go to the park yesterday? Ela foi pro parque ontem? Não, ela trabalhou ontem. Did she work yesterday? Did she work yesterday? Não sei se vocês perceberam, mas para todos eles eu estou usando um tempo, uma expressão de tempo. Por exemplo, eu estou falando que foi ontem, yesterday. Estou falando que foi semana passada, last week. Eu estou falando que foi basicamente isso, né? Eu estou usando expressões de tempo. Por quê? Para o simple, para o past simple, a gente usa expressões de tempo, ou seja, time expressions. Então a gente vai ter que sempre estar falando de um tempo que aconteceu num momento específico. Não que a gente precise falar na frase, por exemplo, se estiver dentro do contexto, tudo bem. Se você perguntar assim, ó, did she work yesterday? Então eu sei que você está falando de ontem, ela trabalhou ontem. Aí eu vou falar, sim, ela trabalhou bastante. Yes, she worked. Aí eu conjuguei o verbo porque está na afirmativa, né? She worked a lot. Na minha frase você vê aqui que eu não usei a palavra yesterday mais. Porque você já sabe, você que me perguntou, ela trabalhou bastante ontem? Ela trabalhou ontem? Sim, ela trabalhou bastante. Então, eu não precisei usar, mas sempre tem que ter ou no contexto, quando aconteceu, ou na sua própria frase. Se não tiver no contexto, você vai ter que mencionar quando aconteceu. Você vai ter que falar ontem, antes de ontem, 2 dias atrás. Você vai ter que usar um time expression. Isso é muito importante porque eu vou explicar para vocês o present perfect. Porque o present perfect, que é a próxima coisa que eu vou explicar agora, ele é muito parecido com o simple past. Mas a diferença é que a gente não usa esses time expressions no present perfect. Tá, então vamos lá. O present perfect é bem complexo. Todo mundo tem trauma de present perfect porque a maioria das pessoas nem entende. Porque não tem português. Acaba entendendo depois de um tempo, obviamente, mas de início assim dá um susto porque não tem em português exatamente uma coisa equivalente ao present perfect. O present perfect é uma coisa tão maluca que você pode estar falando do passado usando present perfect. Mas você pode estar falando uma coisa do presente, sabe? É bem flexível. Eu costumo dizer que o present perfect, eu até vou colocar aqui para vocês memorizar melhor. O present perfect é muito parecido com o quê? Com my body, com meu corpo. Por quê? Porque os dois são bastante flexible. É, tipo, ok, vamos cortar. Não dá para cortar, né? Porque tá, ok, vamos lá. Agora vai, já foi. Mas vou deixar aqui. Não, vai confundir vocês, né? Eu vou tirar essa aqui. Vou tirar essa aqui. Vou deixar. Uma piadinha. Eu vou deixar a piadinha. Vamos usar um exemplo que eu já usei lá em cima, né? Por exemplo, o passado de drink. Drink é beber, tá? O passado de drink é drank. Drank é o passado de drink. Então, se eu falar, por exemplo, eu bebo vodka toda manhã. Isso é verdade. I drink vodka every morning. Jesus Christ, every morning. Tá, eu bebo vodka toda manhã. Esse aqui é o present simple. Porque eu tô falando de uma rotina, de um habit. Eu bebo vodka toda manhã. Tá no presente, tá? No passado, vou falar assim, I drank vodka. Como é o past simple, eu vou ter que falar uma expressão de tempo. Lembra? Eu falei que vocês têm que falar uma expressão de tempo ou tem que estar no contexto. Como não tem contexto nenhum, é só uma frase solta, eu vou ter que falar quando isso aconteceu. Eu bebi vodka. Sei lá, sábado passado. Last Saturday. I drank vodka last Saturday. Isso aqui é o past simple. É uma ação no passado. A past action. At a specific moment. Então,
Foi uma semana passada num momento específico, que foi quando? Sábado passado. Tá bom. Agora se eu falar assim, não tô com sede porque eu já bebi. Eu não tô com sede porque eu bebi água. Né? Não tô com sede porque bebi água. Então eu vou falar assim. I'm not thirsty. I'm not thirsty, que significa não estou com sede. Por quê? Because. Alguém vai me perguntar assim, why? Por quê? Né? Eu vou falar, porque eu bebi água. Aí se você for falar ao pé da letra, vai ser assim. Because I drank water. Because I drank water. Ou como os americanos falam, water. I drank water. Because I drank water. Ou então não, jeito britânico. Because I drank water. Tá bom. Tá certo? Não. Porque. Aqui, porque eu usei o passado, né? Eu vou ter que determinar quando eu bebi água. Eu vou ter que falar assim, ah, porque eu bebi água 3 minutos atrás. Mas é tão estranho falar isso, né? Quando. E aí que entra o present perfect. Quando o tempo que isso aconteceu foi irrelevante para o assunto, você vai usar o present perfect. Você não vai usar o past simple. Então, assim. Eu vou ter que falar assim, ó. Por que que. Se eu usar o drank, eu vou ter que falar quando aconteceu. Because I drank water 3 minutes ago. Porque eu bebi água 3 minutos atrás. Mas, estranho falar isso, né? Ah, bebi água 3 minutos atrás. Pode ser. Pode ser. Mas se você não quiser mencionar o tempo, você vai ter que falar assim, ó. Because I've drunk water. Because I've drunk water. Você não diz quando. Ah, porque eu bebi água. Não importa quando. E aí você vai ter que usar essa estrutura aqui, ó. I have drunk water. I have drunk water. Então é para isso que serve o present perfect. Na verdade, é uma das maneiras que a gente usa o present perfect. Quando a coisa aconteceu no passado, mas quando aconteceu não interessa. Então o que importa é a ação que aconteceu no passado, mas quando ela aconteceu não interessa. Ah, por exemplo, eu falo para você assim, ah, tomei banho já, hein? Tomei banho. Não interessa quando eu tomei banho. O importante é que eu já tomei banho. Né? Eu falo assim, ah, tomei banho 3 horas atrás. Pode ser que eu tenha que falar isso para o contexto de. Na conversa é importante eu te dizer o tempo, né? Se, vamos dizer que é importante eu dizer para você que eu tomei banho especificamente 3 horas atrás. Eu vou ter que falar assim, ó. I took a shower 3 hours ago. I took a shower 3 hours ago. Esse aqui é o past simple. Porque o tempo é importante no past simple. Agora, se eu quiser falar assim que. Ah, tomei banho. Então eu não vou usar o past simple, vou usar o present perfect. Vai ser I've taken a shower. I've taken a shower. Ah, I've taken a shower. Tomei banho. Só tô te falando que tomei banho, mas não falei quando porque não interessa. Né? E você vê, por que é tão complicado pra brasileiro entender isso de cara? Porque é a mesma coisa. I took é eu tomei. I've taken é eu tomei. Aí você fala, ah não, Roger. Na verdade, esse I've é a contração de I have, né? Aí você fala assim, I have significa eu tenho. E taken significa tomado. Então fica, eu tenho tomado banho. Na verdade, não. Não. No present, lembre-se disso, é importante, anota no caderninho. No present perfect, você não traduz esse have. Esse have não é traduzido. Existe outra forma de falar eu tenho tomado banho, que vai ser o present perfect continuous. No present perfect, apesar de você traduzir ao pé da letra, eu have tenho taken tomado, não vai ser traduzido assim. Nunca. No present perfect, você nunca traduz o have como se fosse tenho. Nunca. Então I have taken significa eu tomei. Opa. Eu tomei. I have drunk. Eu bebi. I have eaten. Eu comi. Tá? Aí você vai falar, ah, mas I ate significa eu comi. Sim, I ate significa eu comi. E I have eaten significa eu comi. Ah, mas qual é a diferença? A diferença é que se eu falar I have eaten, eu não vou te falar quando eu comi. E se eu falar I ate, ou eu vou te falar, ou a gente já mencionou isso antes. Então, por exemplo, se eu falar I ate for bananas. I'm not really creative today. I ate 4 bananas in the morning. Eu comi 4 bananas de manhã. Tá.
E se eu falar, não tô com fome. Aí você pergunta, por quê? Porque eu já comi. Eu falo assim, because I have eaten. Eu comi. I've eaten something. I've eaten something. Eu comi uma coisinha lá. Comi uma coisa lá. I've eaten something, so. I've eaten something, so I'm not hungry. Look, I've eaten something, so I'm not hungry. I have eaten something because I'm. No. I have eaten something, so I'm not hungry. Comi uma coisa lá, por isso que eu não tô com fome. Mas você vê que a tradução é a mesma. I have eaten, eu comi. I ate, eu comi. Mas é que eu falei, in the morning. Então eu expressei o tempo. E assim, o present perfect não acaba aí não, tá? Existem várias maneiras de a gente usar o present perfect. E eu vou explicar pra vocês agora outra maneira de usar o present perfect, tá bom? Você pode usar pra expressar o passado, que quando o tempo não for, é importante ser mencionado. Mas você também pode usar o present perfect pra falar de uma coisa que começou no passado e ainda é realidade até agora. Anota isso dentro do seu caderninho. Não vou nem escrever porque eu quero saber que você assistiu o vídeo. Você usa o present perfect para falar de algo que começou no passado e ainda é realidade até agora. Um exemplo. Se eu falar assim, I work as a teacher. Eu trabalho como professor, né? Eu trabalho como professor. Então fica, eu trabalho como professor. Então é isso, né? Então é isso, vamos lá. I work as a teacher, eu trabalho como professor. Tá. Isso aqui é um fato. É um fato, eu trabalho como professor, eu sou professor. Working fact. Ou seja, é um present simple. Porque para falar de fatos ou rotinas a gente usa o present simple. Agora, se eu falar assim, eu trabalho como professor faz 10 anos. Faz 10 anos, quer dizer que eu comecei no passado. 10 anos atrás, e até hoje eu sou professor. Nesse caso, a gente não vai poder usar o present simple como a gente usaria em português, né? Eu trabalho. Vamos fazer aqui, ó. I work as a teacher for 10 years. Então, eu trabalho como professor faz 10 anos. Né? Essa frase tá certa ou tá errada, tá? Em português, estaria certo, ó. I work, eu trabalho como professor as a teacher por 10 anos, for 10 years. Estaria certa, mas essa frase está incorrect. Tá errada. Porque eu só posso falar. Só posso usar o simple present. Ou present simple, né? Pra falar de fatos e rotina. Quando eu falo de uma coisa que começou no passado e ainda é realidade atualmente, vou ter que usar o present perfect. Então fica aquela estrutura. I have, que não se traduz como eu tenho, tá? Fica I have. Mas eu prefiro colocar na forma contraída aqui, ó. I've worked. E nesse caso não é o trabalhei, tá? Significa eu trabalho. I've worked as a teacher for 10 years. Nesse caso, I've worked significa eu trabalho como professor faz 10 anos. Eu vou usar o present perfect. Por quê? Porque eu uso o present perfect para falar de coisas que começaram no passado, mas que ainda são realidade. Neste momento. Tem que usar o present perfect. Aí você vê. Às vezes eu posso traduzir o I've worked como eu trabalho. Trabalhei, por exemplo. Mas às vezes não. Depende da frase. Vou dar um exemplo que significa eu trabalhei. Tem uma terceira situação que a gente usa o present perfect, que é com unfinished time expressions. Eu não ia explicar isso agora, eu ia deixar pra depois. Que aí começa a complicar um pouco mais, né? Mas eu vou explicar pra vocês rapidinho. O que são unfinished time expressions? São quando eu falo uma expressão de tempo que não acabou ainda. Por exemplo, hoje. O dia de hoje não acabou ainda. Então ele é unfinished. Today. Essa semana. This week. Essa semana não acabou ainda. Hoje ainda é sábado. Quer dizer, ainda faz parte da semana. Ainda, a semana não acabou. Mas se fosse sábado passado, seria diferente. Mas. Quando eu tô falando assim, essa semana, não acabou ainda. Para expressões de tempo que não estão terminadas, a gente usa o present perfect. Present perfect. E pra. Eu vou até copiar aqui, porque eu não quero escrever de novo.
E para expressões de tempo que estão terminadas, a gente usa o past simple. E eu vou dar um exemplo aqui, ó. Vou usar o verbo work, tá bom? Expressões de tempos terminadas são aquelas que você não consegue mais voltar, porque já acabou. Por exemplo, yesterday. Yesterday acabou, tá? Finished. Last week. Last week é semana passada, acabou. Last year. Acabou. Tá, então se eu falar uma coisa que aconteceu hoje, eu vou usar, vamos começar por esse aqui, porque a gente já viu o past simple, né? Uma coisa que aconteceu ontem, vai. Vou usar o work de novo. I worked last week. Ok. Tá, eu trabalhei bastante. I worked a lot last week. I worked a lot last week. I worked a lot last week. Eu trabalhei bastante semana passada, então eu vou usar o worked. Tô representando o tempo como tem que ser, né? Last week. E é terminado, quer dizer, já acabou, né? Então é finished time expressions. E eu vou usar o past simple, como a gente já tinha visto. Agora, se for assim, eu trabalhei bastante essa semana não acabou ainda, quer dizer que pode ser, provavelmente eu vou trabalhar mais ainda. Então eu vou usar o I've worked a lot this week. Tá. Então é um jeito diferente de usar o present perfect. Geralmente a gente não menciona tempo, mas às vezes a gente menciona o tempo, mas só quando ele for não terminado. Essa semana, this week, não terminou. Então aqui eu traduzo como eu trabalhei. Eu trabalhei bastante essa semana. I've worked a lot this week. E nesse caso aqui, ó, I've worked significa eu trabalho. Então eu trabalho como professor faz 10 anos. E não eu trabalhei como professor. Ah, Roger, mas como eu falo assim? Eu trabalhei como professor por 10 anos, mas agora eu sou eletricista. Aí eu vou ter que usar o past simple. I worked a lot. I worked as a teacher for 10 years when I was younger. But I'm an engineer now, I'm an electrician now, tá? Esses detalhezinhos, vamos conversar melhor lá no grupo, eu vou esclarecer mais e tal. Essa é só a ideia geral do que é o present perfect, tá? Mas eu explico melhor lá no grupo. Se vocês tiverem dúvida, podem perguntar pra mim, eu quero ajudar vocês, tá? Mas nesse vídeo aqui eu quero fazer só uma ideia geral, tá? Pra vocês usarem como referência. Depois que vocês souberem mais, vocês vão lembrar, present perfect, tá? Eu vou voltar para aquele vídeo, vou ver aquela explicação de novo. Vocês voltem aqui e vejam esses detalhezinhos, tá? Vou passar pro próximo agora. Existem outros detalhezinhos que eu não tô falando agora, exceções, tá? Como eu te falei, não vamos falar sobre exceções e regras dentro de regra neste vídeo. Só tô dando um geral no que é a estrutura do inglês para vocês, tá? Tá, agora vamos pro Present Perfect Continuous. Lembra que vocês me falaram assim? Ai, Roger. Vocês falaram exatamente assim, I, Roger, mas I have taken, significa eu tenho tomado. E eu falei, não, porque I have taken significa eu tomei, porque a gente não traduz o have, a gente não traduz o have no present perfect, tá? Como é que eu falaria então, eu tenho tomado bastante banho ultimamente, porque geralmente eu não tomo banho, mas tenho tomado até bastante banho. Tenho tomado, como é que eu falaria? Eu vou ter que usar o present perfect continuous. Que é exatamente isso, essa ideia de eu tenho feito, eu tenho tomado, eu tenho trabalhado, essa coisa assim, sabe? Geralmente a gente usa isso pra quê? Pra new routine, uma coisa nova na sua vida. Então, uma coisa nova na minha vida é tipo, eu não costumava ler muito antigamente, mas agora eu tenho lido bastante. Então, fica assim, I have been, present perfect continuous sempre tem essa estrutura, I have been, she has been, they have been. Então, I have been reading a lot lately. Então, eu tenho lido. Aí eu traduzo assim. Eu não traduzo. Ao pé da letra fica. Eu tenho sido lido. Não faz sentido. A tradução pra isso aqui é. Eu tenho lido bastante ultimamente. I've been reading a lot lately. Então, a gente pode contrair aqui também, né? Fazer o I've, né? Que eu gosto bastante. Que fica mais natural. I've been reading a lot lately. Tá. Esse aqui é o quê? Uma nova rotina na minha vida. Eu tenho lido bastante ultimamente. Basicamente isso, uma rotina nova. Você pode usar o present perfect continuous também para a mesma coisa que a gente usou o present perfect, para uma coisa que começou no passado e ainda existe agora. Então, por exemplo,
Vamos usar o mesmo exemplo que a gente usou aqui em cima, que é, eu trabalho como professor faz 10 anos. Eu posso falar, I have worked as a teacher for 10 years, ou eu posso falar, I've been working as a teacher for 10 years. They are interchangeable. Like, tanto faz você falar I have worked, ou então I have been working, quando você quer falar sobre uma coisa que começou no passado e ainda é realidade agora. Tá bom? A diferença não é nem na gramática, porque os dois estão corretos, mas é mais no sentido, no sentimento, sabe? Por isso que a gente tem que saber bastante tempos verbais, porque a gente expressa os sentimentos através da maneira que a gente fala. Se eu usar o present perfect continuous, daí eu te dou uma impressão maior de que eu tô enfatizando o tempo mesmo. I've been working as a teacher for 10 years. E eu quero te dizer que eu considero que isso é bastante tempo. Então, se eu tô te dizendo com present perfect continuous, é porque eu quero te mostrar, cara, foi bastante tempo. Foi difícil. Então ele tem um senso de esforço, sabe? Effort. Quando você usa o present perfect continuous, você demonstra que houve esforço para alguma coisa. Então, tipo, vai. Eu posso falar assim. Tá, eu posso expressar uma nova rotina ou um esforço. Uma coisa que foi difícil, sabe? Uma coisa hard. Difficult. Por exemplo, eu tô trabalhando sem parar desde as 3 da manhã, né? Nesse caso, não vou traduzir como eu tenho feito. Eu posso traduzir como eu estou trabalhando. Eu estou fazendo. Estou trabalhando. E aí que entra aquela coisa de, ah, mas eu estou trabalhando, não é I am working? Tá, eu vou dizer a diferença dos dois, tá? Calma, calma. Mas eu quero demonstrar que foi difícil. Vamos primeiro dizer assim. Vou usar esse exemplo aqui, ó. Eu estou trabalhando. Eu estou trabalhando. Eu posso falar de duas formas essa frase. Pode ser I am working. Significa eu estou trabalhando, que é o present continuous, vou até colocar aqui, ó, present continuous, que representa o que? Uma ação agora, an action, now, eu só estou te passando a informação, estou trabalhando, I am working. Agora, se eu quiser demonstrar que está difícil para mim, mas eu estou trabalhando desde as 3 da manhã, estou cansado, quando eu quero demonstrar que a coisa foi difícil, está difícil, sabe, eu estou cansado, eu vou ter que usar o present perfect continuous, mas a tradução em português é a mesma. Do you like it? Do you like it? No, you don't. But it's fine because this is reality. I've got to teach you that. And if you want to speak perfectly, you're going to have to study these things. So, I have been working. Tá. Eu estou trabalhando significa. Posso falar em inglês. I am working. Mas é só uma informação. E se eu falar I have been working, também significa estou trabalhando. Mas. Eu quero demonstrar que tá difícil. E eu vou ter que colocar mais informações, tipo, I've been working non-stop since 3 a.m. Estou trabalhando sem parar desde as 3 da manhã. Então, o present perfect continuous, ele é usado, ele funciona para você falar uma nova rotina, então ele é traduzido como eu tenho feito, tenho comido, tenho estudado, ou para demonstrar, para enfatizar o tempo que aquela coisa tem ocorrido, que começou no passado e ainda é realidade atualmente. Ou para demonstrar que eu tô fazendo uma coisa já faz um tempo e essa coisa tá difícil e não acabou ainda, tô fazendo ainda, tá? Essa é a explicação geral do Present Perfect Continuous. Como eu disse, existem coisas, mais detalhes, mais, sabe, nuances que eu posso explicar no grupo para vocês depois. Mas essa é a explicação geral, tá? Os detalhes a gente vê outro dia. Só para vocês lembrarem assim, ah, Present Perfect Continuous é para isso. A partir disso você pode aprender outras coisinhas aqui e ali. Hoje é um dia de vídeo de referência, tá? Então, para vocês lembrarem do que significa. Mas de fato, para vocês saberem usar de fato isso, vocês têm que fazer um curso, vocês têm que treinar, sabe? Esse vídeo é só para sua referência, para vocês terem o primeiro contato, talvez. Tá, o past simple eu já falei, né? Que tava aqui em cima, né? Cadê? É, tá aqui em cima. O past simple eu já falei. Então, tá. Tirar aqui. Nossa, próxima. Aqui vai ser o past continuous. Past continuous. Isso aqui é muito fácil. Ele é muito parecido com present continuous. O present continuous é aquele eu estou trabalhando, estou fazendo, estou estudando. A diferença é que em vez de você falar eu estou, você vai falar eu estava. Então é o quê? É um an action in progress at some point in the past.
Então, uma ação que está acontecendo em um momento específico do passado. Eu estava comendo sorvete ontem às 3 da manhã. Ela estava dormindo quando você ligou. Então, eu estava fazendo, ela estava falando, então você vai ter que usar o estava. Como é que fala estava? É o verbo to be, passado. Então, I was, eu estava. Ela está, você estava, you were. Você estava. Ela estava, she was. Ela estava. Ele estava, he was. E por aí vai, vou colocar aqui todos, né, para vocês terem uma ideia. It was, we were, you were, they were. E você vai ter que usar esse verbo to be aqui no passado, né? Então, ele ou ela estava, nós estávamos, você vê, em português é tão difícil, né? Estávamos. E vocês estavam, you were, vocês estavam, e eles ou elas, eles ou elas estavam, they were. E usar o verbo com ing. Basicamente é a mesma regra do present continuous. Então vocês olham as regras do present continuous e vai se aplicar exatamente a mesma coisa pro past continuous. Vou colocar um exemplo aqui. Ontem à meia-noite eu estava trabalhando. Então, I was, eu estava working at midnight. I was working at midnight last night. Yeah, I was working at midnight last night. I was working. Eu estava trabalhando meia-noite, ontem à noite, né? Então tá, basicamente isso. Se fosse assim, eu não estava, ficaria I wasn't. É só colocar o not na frente. Basicamente é a mesma regra do present continuous, mas para o passado. Tá? Mais detalhes no grupo. Vamos passar para o próximo agora. O past perfect. Tá, esse aqui é legal. Que é legal, e não é tão difícil quanto o present perfect, porque a gente tem o equivalente em português, exatamente. Então, quando você quiser falar assim, eu tinha feito, eu tinha comido. Ah, eu tinha feito, eu tinha falado sobre isso com você, né? Eu tinha falado. Então, a gente vai usar o past perfect, que é had. Então, eu tinha feito, I had done. I had done the homework. Então, I had. Só pra vocês verem a diferença, que assim, ó. I do é eu faço. I did, eu fiz. I have done é eu fiz. E I have been doing. Eu tô usando o verbo do como exemplo, mas pode ser qualquer verbo, tá? I have been doing é eu tenho feito uma nova rotina. Agora, o past perfect vai ser o I had done. Eu tinha feito. I had done. Da mesma maneira que você usaria em português, por exemplo. Ah, quando você me perguntou, eu tinha feito a lição já. Eu tinha feito a lição quando você me ligou. Eu tinha feito a lição quando você me ligou. Tá. Então fica I had done my homework, when you called me. O que significa que eu tinha feito, antes de você me ligar, eu já tinha feito. Então, tranquilo. Deixa eu colocar aqui meu celular para carregar, porque ele vai morrer a qualquer momento. Deixa eu achar o cabo. E como é ao vivo, né? Vocês vão ter que me ver colocando o cabo. Ficou estranha essa frase, né? Vamos lá. Só um segundinho, porque aqui tá. Vai ter que achar um. Vou colocar no computador aqui mesmo. Vamos lá. Vamos encaixar aqui, né? Encaixar direitinho. Okay, no pornography. Okay, let's not talk about pornography here because I'm a religious man. So please don't talk about pornography here in my class. Respect me. I'm your teacher. So let's see here. I had done my homework when you called me. Então, eu tinha feito a lição quando você me ligou. É basicamente o passado do passado, sabe? Ah, quando eu cheguei no ponto, o ônibus tinha passado. Sabe assim? Tinha passado, tinha feito. É isso. É basicamente isso. So when I got to the bus stop, the bus had already left. You know? Tá, vou colocar a frase aqui, ó. When I arrived at the bus stop,
the bus had left. Então, quando eu cheguei no ponto de ônibus, o ônibus, vou colocar it em vez de the bus again, porque fica muito repetitivo. Ele tinha saído. Então, quando eu cheguei no ponto de ônibus, ele tinha saído. Tinha saído, tinha ido, tinha passado, já foi. Então, basicamente, para isso, é só isso mesmo que é o past perfect, e a gente tem o equivalente em português, então é muito fácil. Basicamente, ó, se você não quiser pensar em gramática, quando você quiser falar tinha ido, tinha saído, tinha ido, tinha comido, tinha feito, você vai usar o past perfect, que é o had, não é o have. Tá? Só pra ficar bem claro aqui, ó. I do é o simple present, é o present simple. O I did é o simple past, que você tem que determinar o tempo que aconteceu. I have done é o present perfect. I have been doing é o present perfect continuous. You I had perfect. Vamos para o próximo agora. O próximo agora vai ser o Past Perfect Continuous. Tá quase acabando já, hein, gente? O Past Perfect Continuous, ele é difícil porque a gente não tem o equivalente disso em português. É, nós vamos começar lá. É a mesma coisa que o Present Perfect não tem o equivalente em português. Então você vai ter que entender o sentimento. É mais para expressar um sentimento. Vamos dizer que o Past Perfect Continuous é a mesma coisa que o Past Continuous. Um exemplo, vai. I was working. O mesmo exemplo, tá? Today I'm not creative. Eu estava trabalhando. E o past perfect continuous é essa estrutura aqui, ó. I had been working. Como é que eu traduzo? Aí você vai pensar, ah, tá bom, eu tinha estado trabalhando. Não. Não, não é ao pé da letra. A gente não pode traduzir ao pé da letra. Aqui a gente traduz da mesma forma. Eu estava trabalhando. Aí você vai perguntar, mas Roger? Por que que eu vou usar outra frase para falar a mesma coisa? Porque o sentimento é diferente. E eu vou te explicar qual é o sentimento. Então, se eu falar I was working, vamos lá. I was working at 5 p.m. yesterday. Ok. I was working at 5 p.m. yesterday. Eu estava trabalhando às 5 da tarde ontem. Só estou te falando uma informação. Agora, se eu falar assim. Na hora que você me ligou, ontem, né? A gente tava. Você me ligou ontem à noite, ontem. Você me ligou ontem à tarde. E naquela hora que você me ligou, eu já tava trabalhando, ó. Já fazia 10 horas sem parar. Aí você me ligou. Eu quero demonstrar pra você que eu estava trabalhando bastante tempo até que alguma coisa aconteceu. Mas assim, eu tô demonstrando que foi difícil, sabe? Então, por exemplo, I had. When you called me. When you called me. Quando você me ligou, olha, eu já tava trabalhando lá já. 10 horas sem parar. I had been working for 10 hours. For 10 hours non-stop. Por isso que eu tava cansado. Então, quando você me ligou, eu já tava trabalhando já há 10 horas sem parar. E por isso que eu tava bem ofegante no telefone, tá? Não é por nenhum outro motivo, não. É que eu tava trabalhando bastante, entendeu? Então é basicamente isso, mas a tradução é a mesma. Então, I had been working, eu estava trabalhando, and I was working, eu estava trabalhando. Agora, se eu só quiser falar pra você o seguinte, ó, quando você me ligou, eu estava trabalhando. Mas eu não quero demonstrar que foi difícil, que eu tava. Eu não quero demonstrar esse sentimento de dificuldade. É só que eu estava fazendo uma coisa e você me ligou. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Oh, when you called me yesterday, I was working. Então, quando você me ligou, eu estava trabalhando. Só tô te falando uma informação, não tô nem reclamando de nada, sabe? Só falou, ah, eu lembro que você me ligou ontem. Quando você me ligou, eu tava trabalhando. Agora, aí eu vou falar assim, ó. When you called me, I was working. Agora, se eu falar assim, nossa, eu lembro quando você me ligou ontem. Nossa, eu tava ofegante no telefone, porque quando você me ligou, eu já tava trabalhando. Eu tava trabalhando já 10 horas, sem parar. Então, when you called me yesterday, I had been working for 10 hours non-stop, so that's why I was so tired. Existem outras explicações, existem outras regrinhas dentro da regra, existem outras maneiras de usar o past perfect continuous, mas essa é a mais importante para vocês saberem. Então, uma coisa estava acontecendo antes de outra coisa acontecer, e essa coisa aconteceu por um determinado período de tempo, e eu estou falando para você que aconteceu
durante um determinado período de tempo. Geralmente para demonstrar que foi difícil, sabe? Mas a tradução é a mesma coisa que o past continuous, basicamente. Então, por isso que eu digo que é importante saber usar os tempos verbais corretos, porque senão você não demonstra o sentimento real que você quer demonstrar, sabe? Você fala assim, ah, when you called me yesterday I was working. Você não vai entender que eu tô reclamando, sabe? Você vai entender que eu tô te dando uma informação. Mas não que eu tô falando, cara, eu tava trabalhando. Não, você vai entender assim, tipo, ah, eu tava trabalhando. I was working. Mas eu quero falar, I had been working for 10 hours. O present continuous. Ele é muito parecido com o present perfect continuous. Tá. I am waiting for you. I'm waiting for you. Tá. Isso aqui significa eu estou esperando por você. Vamos lá. Estou esperando por você. Vamos mudar. Vamos falar o seguinte, ó. Você tá atrasado. Atrasada. E você me liga falando, Roger, eu tô atrasado, só vou chegar daqui a 15 minutos. E eu tô tranquilo. Eu falo assim, ah, não, tranquilo, eu tô aqui esperando você, aqui na frente do McDonald's, tô tomando sorvete. Eu vou usar o present continuous. I am waiting for you. Porque só tô te dando uma informação. Então, ah, não, it's okay, I'm waiting for you here. It's okay, take your time. Agora, se eu estiver nervoso, eu falo assim, tô esperando aqui você faz 15 minutos. Não, tô esperando você aqui 3 horas já. Cadê você? Eu vou usar o present perfect continuous. Eu vou falar, I have been waiting for you for 3 hours. Porque eu tô nervoso. Entendeu? Então é isso. Só pra recapitular aqui, ó. O present continuous é muito parecido com o present perfect continuous na tradução. Porque os dois significam eu estou esperando por você. Nesse caso aqui, né? Mas se eu usar o present continuous, eu só tô te passando a informação que estou esperando por você. E se eu usar o present perfect continuous, eu tô nervoso. Porque tá sendo difícil. Lembra que eu falei que quando você usa o present perfect continuous, uma das características do present perfect continuous é demonstrar que há dificuldade, que foi difícil. Então é basicamente isso. Foi um adendo aqui. Vou passar para o próximo, que vai ser o future simple. Future simple é basicamente o futuro. Então eu vou fazer. Tá. E geralmente a gente usa o will ou going to. Como a aula está muito longa, eu não vou falar muito sobre os detalhes das diferenças do will and going to, tá? Mas, basicamente é o seguinte, ó, eu vou estudar amanhã. Então eu falo assim, I will study tomorrow. Mas eu posso falar, I'm going to study tomorrow. I am going to study tomorrow. Tá, e qual que é a diferença se eles significam a mesma coisa? Novamente, é uma questão de demonstrar o sentimento. Se eu quero falar pra você que é um plano do futuro, que eu tenho certeza, tá na minha agenda, cara. Eu vou estudar amanhã. Eu vou usar o going to. Não, I'm gonna study tomorrow. I'm going to study tomorrow. Tá? Eu vou usar o going to quando for essa coisa mais certeza, assim. Porque é um plano. Vou colocar aqui, ó. Plan for the future. Plan for the future. I will study tomorrow. Eu posso representar o will como sendo uma intenção verdadeira. Uma intention. Ou uma possibilidade, possibility. Pode ser que aconteça. Tem muita chance de acontecer. Ah, vou estudar amanhã. Ou uma decisão no momento. A decision at the moment. Vamos dizer que do supetão você me pergunta assim, o que você vai fazer amanhã? Eu fico pensando. I will study tomorrow. Eu vou estudar amanhã. Foi uma decisão no momento. Não um plano que eu tenho na minha mente há muito tempo, que amanhã eu vou estudar. Não. Uma decisão no momento. Agora, se você me perguntar o que você vai fazer amanhã, eu falo, I'm gonna study tomorrow. Você vai entender que eu tenho mais determinação. Que com certeza é uma coisa que eu não estou decidindo no momento. É uma coisa que eu já pensei antes. A tradução em português vai ser a mesma, que é eu vou estudar amanhã. Existem outras nuances, outras explicações, outros casos, mas basicamente, a grosso modo, é isso. Roughly speaking, that's it. Next, future continuous. O future continuous é aquela coisa estranha que o pessoal do telemarketing usa, que é eu vou estar falando, vou estar fazendo, vou estar trabalhando. Em português é ridículo, mas em inglês é bem usado. Então é uma coisa que vai estar acontecendo em um determinado momento. Então vai.
Tomorrow, vou colocar até em português aqui, ó. Eu vou estar fazendo. É feio em português, né? Mas em inglês não é feio, não. É usado normalmente. Ah, só o que você vai fazer amanhã às 3 horas? Nossa, 3 horas. Nossa, eu vou estar trabalhando. Não vai dar pra sair com você, não. 3 horas amanhã? Vou estar trabalhando. Então, I will be working tomorrow. I'll be working at 3 p.m. tomorrow. Oh, sorry. Basicamente isso, essa é a estrutura. Basicamente, eu penso assim, que o future continuous é o eu vou estar fazendo, sabe? Dos telemarqueteiros, que em inglês é normal, tá? Em inglês não é feio, não. Em português que é feio. Mas em inglês é normal falar isso. Você está fazendo, você está comendo, você está... Qualquer coisa, é normal falar assim. Future perfect. Future perfect é aquela coisa. Vamos lá. É uma coisa que não aconteceu ainda, mas que antes de um certo momento no futuro já vai ter acontecido. Então, basicamente, vai ter acontecido. Um exemplo, um contexto. Ah, você vai falar assim, ah, você vai jantar comigo hoje à noite? Você me pergunta, né? Aí eu falo, não sei, porque você vai chegar às 10, né? Eu já vou ter jantado. Eu vou ter jantado, entendeu? Vou ter feito. Basicamente isso. É o vou ter feito. Então eu falo assim, I don't know, because by 10 p.m. I will have had dinner. Yeah, eu vou ter jantado. I will have had dinner. Ou então, ah, você fala assim, me entrega esse relatório amanhã às 10. Me entrega esse relatório amanhã antes das 7 da manhã. Eu falo assim, não, vou ter terminado isso antes das 7, com certeza. I'll have done it. I have finished it. I have done it. Então, eu vou ter feito. I will have done it. Então, eu vou ter. I will have done it. Vou ter feito isso before 7 a.m. For sure. Ah, me entrega o relatório antes das 7 da manhã. Calma, eu vou ter feito isso antes das 7. É basicamente isso. Esse é o future perfect. E essa é a estrutura. Claro que você vai treinar melhor em um curso, você vai treinar melhor conversando com pessoas, existem outras situações, mas a grosso modo é isso, tá? Eu quero que hoje você entenda o que é. Tá? E depois a gente pensa em outras maneiras de praticar. Pretendo fazer vários materiais sobre essas coisas. Apenas permaneça no grupo, tá? Hoje eu não estou vendendo nada de curso, só estou realmente, de verdade mesmo, ensinando a estrutura do inglês para vocês. Tá ficando muito longo esse vídeo, então só vou explicar esse. A gente faz uma parte 2 no futuro, tá? Vai uns 15 dias por aí, eu vou pensar. Tem muita coisa. Depois eu quero fazer o seguinte, um vídeo longo também, misturando tudo. Misturando tudo, sabe? Que vai ser legal também. Falta só esse aqui, ó. Future Perfect Continuous. Que vai ser muito parecido com Future Perfect. Vamos ver é o seguinte aqui, ó. Vamos usar o Future Perfect aqui, ó, por exemplo. Você vai chegar em casa às 10 da noite, né? Lembra? Eu falo assim, ah, quando você chegar às 10 da noite, eu vou ter trabalhado umas 5 horas já. Então vai. I will have worked for 5 hours before you arrive. Então, eu vou ter trabalhado. Lembra que o Future Perfect é eu vou ter feito? Então, eu vou ter trabalhado já 5 horas antes de você chegar. I will have worked for 5 hours before you arrive. E o Future Perfect Continuous vai ser muito parecido, a tradução é a mesma. Mas vou até copiar aqui, para ser a mesma coisa. E aí você vai entender a diferença. O Future Perfect Continuous, eu vou ter que colocar. A estrutura vai ser diferente. Vai ser assim, ó. I will have been working for 5 hours before you arrive. A tradução é literalmente a mesma. Eu vou ter trabalhado por 5 horas antes de você chegar. Então qual é a diferença? A diferença é que eu vou ter trabalhado por 5 horas antes de você chegar, dá a impressão de que quando você chegou, eu parei. Já se eu falar I will have been working for 5 hours before you arrive, dá a impressão de que depois que você chegar, eu ainda vou continuar trabalhando. Entende que eu falei que
Os tempos verbais em inglês, eles estão aí para a gente usá-los corretamente, para a gente expressar exatamente o que a gente está sentindo, o que está acontecendo. Então, apesar da tradução em português ser a mesma em tempos verbais diferentes, você tem que saber utilizá-los de maneira diferente. Por quê? Porque você vai estar expressando um sentimento diferente. Então, se eu falar, I'll have worked for 5 hours before you arrive, você já vai entender, só pelo tempo verbal que eu usei, que quer dizer que quando você chegar, eu vou parar de trabalhar. Agora você fala, oh, I will have been working for 5 hours before you arrive. Você já vai entender pelo tempo verbal de que eu ainda vou continuar trabalhando. Então, é basicamente isso. Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Essa aula foi longa, né? Nossa, quase 1 hora e meia. E obrigado mesmo. E eu vou fazer uma parte 2 para explicar outras coisas, mais nuances, mais detalhes, tá? E misturando tudo. Então, obrigado e vamos lá falar no grupo agora. Agora não. Durante a semana inteira, pode ser agora também, claro. Durante a semana inteira, manda mensagem, assiste de novo esse vídeo muitas vezes, me façam perguntas e basicamente continuem no grupo, porque eu pretendo enviar vários materiais gratuitos ao longo do ano. Então não saiam do grupo. E é isso. Thank you very much for watching this video and I'll see you later. Thank you so much.